Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rodas Online. Se você não conhecia o canal, eu vou pedir para você se inscrever. E para você que está retornando a casa, muito obrigado por mais uma visita. Vou pedir para você já deixar aquele like maroto. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre esse livro aqui, especificamente a história das gravações de Appetite for Destruction pela visão do Slash. Lembrando que essa edição aqui foi a primeira edição a ser publicada no Brasil. O livro, a biografia do Slash, ela foi publicada em 2007. E essa aqui foi a primeira publicação nacional, que saiu em 2008. Mas você encontra a biografia do Slash hoje. Já foi publicado por outra editora, mas você ainda consegue encontrar aí. Procura na Amazon, Mercado Livre. Dá seus pulos que você consegue achar essa biografia. Então eu vou contar um pouquinho sobre a visão do Slash, sobre as gravações, né, do Appetite for Destruction, baseado na biografia do Slash. Bom, o Appetite for Destruction, álbum de 1987, ele foi gravado no Rumble Studio, na Califórnia, e o Slash recorda que ele levou mais ou menos um dia para gravar cada uma das faixas. Então ele ia para o estúdio e aí passava a tarde lá e concluía uma faixa. Essa a parte dele, né? Eles gravaram individualmente, mas basicamente todos os membros frequentavam o estúdio. Como é que era essa dinâmica do Slash? Ele narra que ele chegava no estúdio por volta de meio-dia, já tomava uma Jack Daniels com Coca-Cola e aí começava a trabalhar nas músicas. Ele recorda também que a primeira faixa que ele gravou foi Think About You e a última foi Paradise City. Aliás, Paradise City, ele detalha que ele teve um problema com o solo do final da música. Ele conta que ao vivo ele costuma prolongar esse solo aí de 1 a 2 minutos, mas que durante a gravação do play ele tinha 30 segundos para fazer isso, então ele ficou meio travado. Na primeira vez que ele tentou, ele errou, o solo não saía, e aí ele só no segundo dia, ele tentou novamente, e aí fluiu, e aí foi o solo que a gente conhece aí no final da gravação de Paradise City. Outro detalhe interessante também é que ele recorda que a maioria das músicas, elas foram para o play de acordo com como elas eram originalmente, pouquíssimas mudanças. E como a gente bem sabe, algumas músicas acabaram ficando de fora e algumas músicas inclusive foram parar depois nos álbuns Use Your Illusion, como é o caso de You Could Be Mine e Don't Cry. O Slash conta também que perto do Rumble Studio tinha um bar que eles adoravam, que eles iam todos os dias, religiosamente todos os dias, chamado Cat House. Ele falou que esse bar era tão legal que até o Axl Rose, que não costumava andar muito com a banda, ia também, e ele adorava quando o Axl Rose ia para esse bar também, porque aí atraía a atenção das pessoas e atraía atenção para eles também, né? Então eles acabavam se tornando mais interessantes para as pessoas. Ele falou que nessa época eles se comportavam como uns debiloides, né? Toda a banda, quando estavam juntos, bebiam e faziam um monte de merda ao estilo Jackass. O Slash conta que antes deles irem para o Cat House, que ele ia jantar, né? Um pouquinho mais cedo. Então ele chegava no Rumble Studio por volta de meio-dia, ficava até o final da tarde. Aí depois ele ia jantar todos os dias por conta do estúdio no Taco Bell, que é um restaurante predominante de comida mexicana. E aí, mais tarde, eles iam para o Cat House, ficavam lá até o dia amanhecer. O Slash conta também que sempre que eles saíam do Cat House, eles iam para casa de alguém e acabavam dormindo onde desse, eles não tinham um lugar fixo. Ele conta também que no Cat House ele ficou bem próximo do Nick Six, que frequentava muito o Cat House. Nick Six, para quem não lembra, baixista do Motley Crue. O Slash detalha também que durante as gravações, que o Steven e o Duffy, eles eram muito consistentes na marcação ali do tempo, fazendo a cozinha da banda, eles trabalhavam muito bem, e o Easy também gravava as partes dele bem rápido e metia o pé, não ficava lá muito para contar a história também. O Slash conta também que nessa época ele estava limpo das drogas, mas que estava bebendo muito, que o Duffy era parceiro de copo dele. Quando os dois começavam a entornar, aí eles ficavam loucos e faziam várias besteiras. Outro detalhe interessante de Appetite for Destruction
foi que o Easy um dia ligou pro Slash, já durante as mixagens, e falou que a mixagem estava incrível, que o Slash precisava ouvir aquilo, para ele ir correndo pro estúdio, o Slash foi. E aí quando chegou lá, ouviu a mixagem de Sweet Child Mine, ele falou que só dava para escutar os vocais do Axel e a guitarra do Easy, que o resto estava lá bem ao fundo, bem insignificante. Aí o Slash falou que obviamente foi tudo remixado. Outra história interessante acerca das gravações de Appetite for Destruction foi uma história que a galera deve lembrar bem, que é a história da Adrianna Smith, que era uma namoradinha do Steven Adler. E aí, enquanto eles ouviam a mixagem da Rocket Queen, que eles já tinham decidido que seria a faixa que iria fechar o álbum, o Axl Rose decidiu levar a Adrianna Smith para a sala de captação de som e transar com ela ali no chão. E aí o que aconteceu? Todo mundo já sabe, né? Essa relação foi gravada e eles usaram durante a faixa Rocket Queen para atingir um clímax. He wanted to have live sex sounds on a song he was mixing. Of course I would do that. Eventually I found out it was Rocket Queen. I had no idea that it was going to be rock and roll history, that it was going to be a legendary act. O Appetite for Destruction foi gravado entre 18 de janeiro e 23 de junho de 1987. Ele foi lançado no dia 21 de julho de 1987. Lembrando que o álbum demorou a emplacar. O Guns N' Roses fez um vídeo para Welcome to the Jungle, foi bem veiculado, mas não atraiu tanto atenção para a banda. O que catapultou realmente o álbum foi o hit Sweet Child Mine. Aliás, as vendas do Appetite for Destruction, hoje em dia, elas já passam de 30 milhões de cópias. Bom, galera, antes de encerrar esse vídeo, eu vou pedir para você deixar aí no comentário hashtag slash para você me mostrar que você ficou até o final do vídeo. E deixa aí nos comentários também a sua opinião sobre o Appetite for Destruction. Mais uma vez, agradecendo a todos aí pela presença, eu vou pedir mais uma vez para vocês deixarem um like. Se você não é inscrito do canal, por favor, se inscreva e a gente se vê numa próxima oportunidade com mais bastidores do mundo do rock internacional, aliás, do mundo do rock mundial. Valeu!